pessoa tira o gelo e bota a forminha vazia dentro do freezer. Janela, janelinha, porta, campainha, pé. Já fiz esse moço grande, paralão. Na barba, Jéssica, minha filha, tá querendo vir pra São Paulo pra ficar comigo. Mentira! Que bom, Val. Que ótimo, né? Calma. Meu amorzinho. Oh, meu Deus. Tá me levando pra casa dos teus patrões? Eu moro no serviço, já falei, moro no serviço. Pra você. Ah, meu Deus do céu. Bem-vinda. Sua mãe disse que você veio fazer vestibular, é isso? É. Pra que você vai fazer? Tem um quê meio modernista a casa, né? Mas sem ser exatamente, assim. Nossa, filha inteligente, hein, Val? Pra deixar essa água tão limpinha, hein, Val? Não vai olhando pra essa piscina, não, Jéssica. Sinceramente, Val, não sei como é que tu aguenta, viu? Como é que eu aguento o quê? Ser tratada desse jeito, que nem uma cidadã de segunda classe. Hi, I'm Valerie. The entitled Gareth Edwards directed Star Wars spin-off has found a new writer, with Chris Weitz signing on to take over writing duties. It isn't known if he will start over completely from scratch or if he will use elements of Gary Whitta's first draft. Reports are that the spin-off may feature both Boba Fett and Han Solo, with a story centering on space pirates who try to steal the plans to the original Death Star. For more movie news, keep it tuned to our channel.